que eu tinha receio de pedalar sozinha na rua. Comecei a pedalar tem 9 meses. Não é fácil acordar, mas eu chego aqui e tenho a melhor hora do meu dia para expressar. A ideia é que o grupo se ajuda. Começa a pedalar num nível baixo, vai evoluindo e você quer evoluir junto. Consegue superar seus limites. Muito legal ver que cada vez mais mulheres têm pedalado, têm se unido. Na verdade, eles são uma família que acolhe todo mundo que vem. Um toma conta do outro. Eu acho que a gente se sente próximo das pessoas. Vê que tem gente doida que nem a gente. Não pode ter situação melhor do que treinar, se cuidar. Você consegue fazer mais do que normalmente imagina. Tem de tudo. Tem pessoal de mountain bike, pessoal de speed, pessoal que faz Iron Man, pessoal que tá começando pela primeira vez. A gente, além de pedalar, a gente confraterniza, a gente tira foto, a gente faz tudo junto. Toda essa sensação de amizade, de carinho. Não tem preconceito, não tem ficar olhando o tempo que fez, todo mundo tá junto, desde o iniciante até o avançado, é o que mais motiva a gente. E aí, galera, boa tarde. Começando mais uma live aqui no MTB 90, essa live que tem oferecimento da Sense. Então seja muito bem-vindo, pega aí o seu refresco, que hoje a gente tem dois convidados super especiais aqui no estúdio com a gente. Eric Bruschi e o grande campeão do próximo Pro, Alex Malacarne. Sejam muito bem-vindos, meninos. Boa tarde, Camila. Boa tarde a todo mundo aí. O Eric que tá acompanhando... já é de casa, né? Não, já saí me apresentando. Boa tarde, pessoal que tá aí acompanhando a gente aqui no MTB 90. E com a volta do próximo Pro aqui, o Alex Malacarne, que estreou com vitória lá no Paraná. E veio dar uma palavrinha pra gente, como é que tá sendo nesses primeiros dias de próximo Pro mais. Boa tarde a todos. É, prazer estar aqui novamente, né? A última vez foi no programa. É, igual o Eric falou, alguns dias de próximo Pro, mas já fazem 3 meses que o programa aconteceu e tá sendo bem legal a experiência, o tanto que eu consegui evoluir nas mídias, com as pessoas, tudo, o próximo Pro ajudou bastante, né? Você sentiu muita diferença, Alex, assim, desde quando você foi nomeado campeão e agora que já estreou na primeira prova, já com vitória, quais foram as principais diferenças, assim, para você vestindo o manto da Specialized e fazendo parte dessa equipe? Com o programa, eu consegui entrar na equipe, então eu recebi os equipamentos de ponta. Isso fez total diferença. Consegui um treinador bom, que é o Henrique Furtado. Então, de lá para cá, só venho evoluindo e tenho muito mais a evoluir, né? Bom, eu fiquei sabendo que já teve algumas dicas do Eric. E aí, Eric, como é que você tá vendo? Assim, a gente tava conversando antes que talvez o Alex era... O que você foi na Júnior, né? Que também foi quando você entrou para Specialized e teve tudo isso. Então, para você, como é que tá sendo isso também, recebendo o Alex aí? Então, Camila, acabou que isso, essa entrada do Alex veio numa hora interessante, depois do meu acidente. Então, ainda tô numa fase de recuperação, não andando na ponta, mas tentando voltar lá, chegar nesse nível novamente. E durante esse caminho, eu tô conseguindo acompanhar o Alex, tô conseguindo ser um mentor dele, então, nessa entrada para ele, é tudo muito novo, acredito eu. Ele tem pouca experiência até no cross country, né, Alex? Você tinha corrido poucas provas antes do brasileiro. Sim. Então, tô tentando passar um pouco dessa experiência para ele. Corri muitas provas na Júnior, tive um volume grande e realmente entrei na mesma época que você. Foi no meu primeiro ano de Júnior que eu entrei para Specialized. Inclusive ganhou essa corrida também, né? Ganhei naquele ano, né? Foi a minha corrida de estreia na Specialized. Então a nossa história tá bem parecida e tá muito legal. Realmente vejo um espelho assim em você. E tá sendo muito bacana estar compartilhando isso. E o mais legal é que ele não é só um grande atleta dentro das pistas. O guri realmente se portou muito bem no hotel enquanto que a gente esteve junto lá. Todo o comportamento com a equipe foi muito legal. É um guri super pra cima, tá sempre conversando, dando risada. E isso que é o mais legal. Então, o Alex foi uma entrada na equipe ótima. Então... Eric, eu acho que foi importante você falar e a gente até explicar pro pessoal de casa a questão da recuperação da lesão, né? Assim, você teve uma recuperação ótima, mas estar 100% novamente demanda um pouco mais de tempo, né? Então, acho que esse para você também pode ser um ano pensando nisso, né? Às vezes, para também não atropelar o processo e depois prejudicar lá na frente, né? Claro, a gente tem que ter
bastante calmo agora. Por mais que eu tive uma excelente Brasil Ride, que era uma prova que marcava a minha volta, as pistas e tudo mais. Que é uma prova considerada dura, né? Difícil. Exato, de maior terminar. Maior ultramaratona das Américas, mas mesmo assim, o shape que eu tava lá é diferente, o estilo de prova é totalmente diferente, o cross country é uma prova muito mais exigente, ali naquela 1h30 de prova, muito mais intenso, e infelizmente eu não tô conseguindo acompanhar essa mesma intensidade agora, nesse exato momento, mas tô tentando buscar e voltar nessa mesma forma de antes. Mas dores você não sente? Não, dores não, é realmente mais o organismo que deu uma oscilada. Sim, então adaptar esse tipo de prova é um pouco diferente. Mas com essa experiência que eu tenho, pelo menos eu consigo estar ajudando o Alex, que... dando alguns toques pra eles. Ele já sabe muito, mas que sempre um pouquinho a mais ajuda. E esse ano é júnior, né, Alex? Sim. E assim, como foi pra largar lá no Paraná? Que foi, você foi o grande campeão, ganhou do Thiago, que tava disputando com você o próximo pro também. O Danilo. Mas o Danilo, tinha bastante gente lá. E como é que foi pra você, né, com essa novidade de largar na júnior? Que sempre ficava aquela pergunta, como é que vai andar com os caras na júnior? E você mostrou que veio com tudo. Pra você, como é que foi largar lá na júnior? Então, na hora da largada lá, eu via meus adversários, e no ano passado eu via eles como um objetivo a ser alcançado, né? Se eu quero entrar na Júnior, eu quero estar andando igual ou melhor que eles. Então, consegui largar bem ontem, né, domingo, na Taça Brasil, consegui fazer um bom resultado e agora... me sinto mais confiante, né, na categoria, por ser meu primeiro ano de categoria, é mais difícil e tal, mas tô confiante. É isso aí, é uma pista técnica, né? A gente viu até que teve uma escorregada lá, né, Alex? Como é que foi? Conta pro pessoal essa parte técnica aí, andando junto com o Eric, que é um cara que adora fazer umas gracinhas durante o circuito, curte técnica pra você também, como é que foi essa parte aí? Então, eu e o Eric fomos juntos fazer o reconhecimento. Eu nunca tinha corrido lá. O Eric já correu algumas vezes, então ele foi me apresentando o percurso. E no trecho técnico lá, a primeira vez eu passei atrás do Eric, passei tranquilo, no susto, mas passei. Aí na segunda volta eu fui na frente. Aí desci um pouco rápido demais e no final a curva lá, escorreguei e travou na árvore lá e eu abracei, ela tava... Acabou errando carente a mão um pouquinho na descida, e se empolgou. Que pro pessoal que não sabe, lá é uma pista que tá sempre com lama, choveu bastante, acho que até durante a prova choveu um pouco também, né? Eu vi umas imagens... Nas últimas voltas da Super Elite acabou caindo uma água, mas foi só pra molhar um pouquinho a galera mesmo, que já tava encharcada do calor, que tava muito calor a prova. Realmente foi uma prova marcada exatamente pelas condições contrárias dessa vez. Muito calor, mas chegou a ficar escorregadio de tanto que as raízes estavam expostas, por falta de chuva e tudo mais, então também tinha esse trecho um pouco mais escorregadio das raízes, né, nesse ponto e no trecho do bosque. E... tinha quantos quilômetros a pista lá? Tava com... 4.800. Ah, então era isso, mais ou menos o que costuma ser. Exato, lá, né? Não, os tempos de prova foram praticamente os tempos de volta, quer dizer, né, então padrão júnior 4 voltas... Juvenil acho que foram 3, Super Elite 6 voltas, tudo dentro. Mas a prova da Elite acabou saindo super dura. O pessoal, a gente teve várias... Sherman desistiu, né, Eric? Exato. Você tava comentando, ainda... será que por conta do calor... Entrando pra última volta, ele na segunda colocação ainda da prova, mas foi uma prova que realmente, de tão exigente, acabou pegando o pessoal bem desprevenido, assim. Viu o Rubinho também passando bem mal, com dores na lombar, eu acho que era ele... Também estava disputando a terceira colocação, disputando a segunda colocação junto com o Sherman. E, de repente, no meio da prova, se viu indo um pouco mais para trás. Então, foi uma prova que foi bem diferente, foi bem atípica, na verdade, podemos dizer. Não, todo mundo que a gente via estava comentando que a prova foi muito dura. Então, assim, você via a foto do próprio Rubinho na chegada, destruído. Então, a gente viu que foi uma prova que, por ser a primeira do ano, o pessoal já sofreu bastante, né? Que, geralmente, a primeira tá todo mundo ali saindo da base, se acostumando, tentando entender como é que tá o ritmo da galera. Mas, lá no Paraná, parece que o pessoal já largou forte e não quis saber. Acho que, por conta de ser um ano importante para quem tá buscando vaga olímpica, né, Eric? Pode ser um ano que a galera já saiu ali. Você vê, o Guilherme teve a vitória semana passada, essa semana conquistou também lá na Elite. Então, assim, você vê que o pessoal tá numa briga mesmo por esses pontos aí, pela segunda vaga também, né? Exato, muito importante estar correndo atrás disso agora. A pontuação abriu, como o pessoal bem sabe, abriu na metade do ano passado, abriu então essa pontuação para quem vai estar disputando aí a segunda vaga olímpica. A primeira já tá garantida, né, do Henrique aí, que não para de fazer ponto.
Mas realmente ele também acaba ajudando, ele acaba dando uma boa parte da segunda vaga, de tantos pontos que o Henrique acaba acumulando durante a temporada. E então a briga está aberta entre o Sherman, Rubinho, Guilherme, Cocuzzi. A gente vai ter aí pelo menos 4 ou 5 pessoas disputando essa segunda vaga, mas o Guilherme, pela prova que a gente vê ele fazendo, que eu pelo menos podia acompanhar, né, dessa vez, que as provas internacionais eu não estive acompanhando muito bem como é que ele foi, vi que ele ganhou as provas e teve outros bons resultados no Chile, mas tá acompanhando ele agora andando de perto ali, deu para ver que ele tá com uma superioridade aqui. Só que dá uma curiosidade ver a disputa dele agora em solo nacional, provavelmente em Petrópolis a gente vai estar tendo a oportunidade de ver ele nessa disputa com o Cocuzzi e com os outros concorrentes da vaga. Não, bacana ver que tem bastante brasileiro aí na busca dos pontos, exato, as equipes apoiando, o pessoal podendo viajar e, enfim, competir para lutar mesmo por esses pontos. Pessoal, e se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta para os meninos, podem mandar, eles vão passar a tarde aqui com a gente quer conversar com vocês. E hoje tem sorteio da Mochila Thule também, então você fica ligado aí. A gente vai para um rápido intervalo e a gente já volta com o Ava, falando diretamente dos Estados Unidos com a gente. Duas opções vencedoras para você, Impact Carbon Evo e Impact Carbon Comp. Duas bikes hardtails com quadros em fibra de carbono Toray de altíssima qualidade com nanotecnologia e sistema FlexStay de amortecimento na traseira. São utilizados pela vitoriosa equipe Sense Factory Racing. Recebeu os revolucionários grupos SRAM Eagle de 12 velocidades. A Impact Carbon Comp com um amortecedor RockShox Riba 100mm com trava no guidão. Já na versão Evo, fica por conta da DT Suisse, com um amortecedor OPM, também com trava no guidão. Família Impact Carbon, a certeza de um produto sem limites para o seu desenvolvimento. Estamos de volta, pessoal, e agora a gente vai chamar o Avalone, que tem uma convidada via Skype, que vai conversar um pouquinho com a gente. Avalone, tudo bem? Tudo bem, como vocês estão aí? Legal ver o Eric e o Alex aí também. Como está todo mundo? Todo mundo bem. Opa! Tudo certo aí, Ava? Tinha cortado um pouquinho meu áudio, como é que tá aí? Tudo certo? Tudo tranquilo, muito legal ver vocês dois aí, saber que já começou o ano e vocês dois juntos ainda por cima. Que perigo, hein? Perigoso mesmo, perigoso. Nós vamos falar com a Milena direto, Camila? Isso, Ava. Acho que ela já está no Skype, né? Sim. E escuta, Alex, e até o Alex, se quiser dar uns pitacos no inglês, mas você, Camila e Eric, por favor, usem o seu inglês. Italiano, se vocês preferirem. É que cortou no inglês eu não tô, quer dizer, no italiano eu ainda não tô afiado, né? A gente até arrisca se duvidar, mas vamos manter no inglês, por favor. A Milena fala inglês muito bem e é uma prova muito, muito legal, cara, muito legal. Mas eu vou deixar a Milena falar mais e vocês ajudarem a gente. Tchau, Milena. Hola, Fernando. Hola, everyone. I'm sorry, but my Portuguese is not so good as my English. You'll be fine with English. A Milena é uma co-organizadora da prova da Penínica. Dime. Yes. Hello, everyone. I'm Milena. I'm co-organizer of Apenninica Mountain Bike Stage Race.
just to say a few words about me. I've been doing for a while in my life races all over the world in different sports, actually, not only mountain biking, but running, marathons, and triathlons. Mountain biking is, of course, my preferred race. And to say something, as we decided to give to do a Pennininica mountain bike stage race organizer, and we find that the time has come for Italy. I mean, there are many, many mountain bike stage races in the world, and we are, of course, we take a big inspiration doing that kind of races in the world. This is why we decided that time for Italy has come. Very nice, very nice. And what we're showing the maps right now, what's the altimetry of the elevation? Pretty hilly, huh? Yeah, pretty hilly. I just want to underline the fact that sometimes in the world, Apennine is not very known as a region. I mean, of course, all over the world, people know that Alps are the highest mountains of Italy. And this is true, actually. The Alps are the crown of Italy. But the Apennine are the backbone. I mean, Apennines is a mountain chain that goes from the north of Italy to the south, dividing the peninsula in two. And in the Emilia-Romagna region, we have mountains up to 2,000 meters, as 6,000 feet almost, with big differences in altitude. So you don't have to imagine that Apenninica is quite relaxing stroll just out of the town, but it's a rather demanding up and down in mountains. Fala, Eric. Desculpa, achei que vocês tinham entrado. Ela estava falando sobre a história dela de como atleta, não só em triatlo e outras provas, mas principalmente o mountain, que é o preferido dela, e sobre a região da Emília Romana e das montanhas Apeninas, que é a espinha dorsal da Itália, que vai do sul até o norte, e é uma prova com bastante subida, é uma região que tem subidas de até 2 mil metros, vocês viram aí os mapas e tem bastante coisa no site deles também, é uma prova que vai, é um mountain bike de verdade. In relation to terrain, Milena, is it mainly single track? You have some gravel. What's the terrain like? Well, actually, the terrain is always variable, and all the paths are made in various terrain and completely natural. I mean, it goes from a forest-based path when you can find logs, branches, and root rocks, and to high level smooth path, maybe in the grazing fields for animals, so very smooth and very fast. But you can even find some forest roads, so climbing will be smooth and long, of course, but even some parts of some session will be quite fast during the along the forest road, and you can find even a single track that will be quite technical in some session, and most of all if we meet rain, of course it's possible as we are in mountains. But could be very slippery in some places. Anyway, 90% of the path are rideable. Muito interessante. Então, ela estava falando, vocês devem ter visto, que tem bastante variedade de terreno, tem bastante também estradas de terra, algumas partes técnicas, mas não muito, algumas subidas com piso tranquilo, então não são tão técnicas as subidas mais longas. Bem interessante. Eu deixo até bastante do que ela fala por fora, mas vocês podem ver depois com a tradução do Google aí, se vocês não entenderam inglês, mas é uma prova muito interessante. E tem também uma outra característica que a Milena trouxe para a prova, que é ser uma prova especial para as mulheres. How about the aspect of the women for the race? Because I know you want it to be special. Yeah, but it's important for me, because actually in Italy,
we are seeing a lot of a good increasing, quickly increasing of number in women practicing mountain bike, and so trying to race for the first time. So I think in Brazil too, probably you'll have a huge number, increasing number of women mountain bikes. Yeah. So I want to be part of it. I want to give something to that. And as an organizer, I strongly wanted to Apeninica gives an opportunity to race for women. And we've decided to give a big discount in the amount of the fees. It's something like 40% of the amount of the full amount. And if women wants to participate even with a male partner, they can take part of the discounts. So it's a good opportunity for women, I think. And in some places, I personally designed the race of the path because I wanna have a tough race, but enjoyable. Of course, people that comes to Apeninica has to go back home with a good remembering of what they have lived here. That's super important, and it's nice that you did that too. Ela estava falando que realmente eles querem fazer que a Apeninica seja uma corrida muito importante para o público feminino, que seja muito difícil, mas que seja que dê para curtir bastante, que elas possam voltar para casa com boas memórias. A própria Milena fez algumas partes do circuito pensando exatamente nisso. Ouviu, né, Camila? Ouvi, Ava, estava aqui acompanhando, vendo tudo e ficando com vontade de correr essa prova. Até o Eric ficou também aqui, só observando. A gente estava interessado já, depois de uma boa participação no Brasil Ride, vendo aí mais 7 etapas aí pela frente, parece ser bem interessante mesmo. We have some of the guys that are with us at the studio in Brazil are pro riders, and they're saying that it's a very interesting race, and even Camila, our presenter there, it's, who knows, maybe she'll race it too. But Milena, tell me about the towns where the race is going to stop. How is that going to happen, the interaction? Once they get off the bike. Say something more about the weather, because you don't have to underestimate the weather in Italy. I mean, July is the full summer month, so it will be very hot in the River Po Valley, but we are in mountains, so sometimes in the early morning and in the afternoon, the evening, could be not chilly but cool. And this is a point, so people has to be very prepared for an endurance race, very long, but even for the quick changes in weather. I mean, sometimes it's hot, sometimes can be warm, but you can even meet with a shower rain, strong shower rain, as you have very high in mountains. Talking about the hospitality, I think Apeninica is an opportunity to come to Italy and try to live as we live in our small villages. You know about Italy, you can maybe sometimes, maybe people has already visited big cities like Florence, Rome or Venice, but Apeninica is the opportunity to see something that is completely undiscovered in Italy, a new region with a touristic enhancing way of living now. And all the athletes will be housed in pleasant small village in the hills, and they could sleep indoor everywhere, as we have arranged dormitory in schools, gyms, and of course they can join the hospitality of people that will prepare all the meals for the athletes. That's super nice. Ela estava falando que, só terminando uma parte do clima, é importante notar que, apesar de estar no alto verão lá, uma hora bem quente na Itália, no Vale também, os atletas vão estar na montanha, então tem que estar preparado para uma mudança rápida de clima, para uma chuva fria, a temperatura pode cair rápido. Aí ela estava falando sobre a hospitalidade e sobre as cidades que a caravana, a corrida vai parar e pernoitar e dormir.
ela estava falando, né? A maioria das pessoas conheceu já cidades grandes da Itália, Firenze, Florença, Roma, Milão, mas talvez não conheçam as pequenas, que é onde essa corrida vai parar. Ela vai estar alojada em ginásios de escola, ou em barracas, ou mesmo em pequenos hotéis dentro da cidade, então não é longe do centro. Vão estar realmente interagindo com a população local, que vai estar preparando as comidas locais em cada cidadezinha. Então, tem várias características da prova muito, muito legais para se tomar parte. Tem a resistência, uma prova dura, tem subida, é num local maravilhoso e tem um lado de hospitalidade muito legal e diferente de provas assim, né? Vocês têm alguma última pergunta aí, última considerações para Milena? Não, Abel, eu tô tranquila. Eric, Alex, vocês têm alguma pergunta para fazer? Acho que o Eric tem. It's gonna be a UCI race or just a normal race with points, I mean? So I can't hear you. Is it gonna be a UCI points race or a normal race? No, it's not okay. For the first edition. Actually, maybe for the second edition, that will be a UCI. Our purpose. Esse é o primeiro ano, Eric, e eles que não quiseram fazer o CI ainda, quiseram fazer realmente para layout a corrida e talvez no segundo ano ser o CI. Não, ótimo, Ave, já tirou a curiosidade. Muito pertinente vinda de um atleta. Não, e já veio mais uma curiosidade que já matou também a curiosidade do pessoal que estava perguntando se era a primeira edição da corrida ou não. Então já matou aí duas numa cartada só. Primeira edição. Any final considerations, Milena? It was a pleasure having you. Wow. It was great. Well, I've told you a lot of things about the Apenninica. Maybe we will talk about other aspects another time. I don't know. But anyway, if someone is planning to come to Italy, I think Apenninica is a good opportunity. I remind you that the Apennine is between Florence and Bologna. So, and from Bologna and Florence, we will have only 100 kilometers. We are 1 hour with fast train far from Milan. So it's not so remote, the region. I mean, we are in the center of Italy. And this is a good point that you can do the race and then have a vacation in Italy. Why not? Yeah. Ela levantou um ponto bom. A região não é remota, ela é bonita e é selvagem, mas não é remota. Você está a 1 hora de trem de Milão, está a 100 quilômetros entre Bolonha e Firenze, quer dizer, é super acessível. E você pode fazer a prova e depois ter um feriado em alguma dessas cidades lindas. But Milena, we will talk again. We will definitely talk again in the coming few weeks. Next week is Carnival in Brazil, so we won't have a live show. But, going forward, we'll go again, and we'll be always in touch. E uma outra lembrança, né, pessoal? Nós temos um desconto legal com eles na inscrição. Quando vocês fizerem a inscrição, mencionem que vocês são do MTB 90, e eles estão oferecendo um pacote de mecânico ou de massagem. Nós vamos esclarecer isso tudo aqui numa cartela para vocês logo mais, mas eles estão dando uma boiada aí, como a gente diz no Brasil, muito grande para a gente. Para quem estiver lá para MTB 90. Fala, Camila. Aproveitando, qual que é o link, o site, para o pessoal que quer conhecer mais da prova, fazer inscrição? Você sabe? É apenninica-mtb.com. The site is apenninica/mtb.com, right? Yes, it's the minus, the yes, not the underscore, the other one. Yeah. Apenninica, yeah. Traço. Então é A... PPENNINICA -mtb.com. Obrigada. Mas a gente vai colocar isso num GC, né? Eu imagino, alguma hora. Com certeza, ao longo das lives a gente vai falando mais dessa prova, né, Ava? E aí a gente passa mais informação pra galera. Obrigada pela convidada, pela participação. E eu tenho certeza que o pessoal que se inscrever nessa prova não vai se arrepender, né, Ava? Não, vai ser muito legal. Nós vamos estar lá mostrando também. Mas vamos falar mais com eles daqui para frente também. Thank you very much, Milena. Thanks for your time and thanks for being with us. We'll talk again. Ciao. Ciao, grazie. Arrivederci.
Pessoal, então aproveitando esse embalo que a gente está falando de competição, vamos falar o que aconteceu nesse final de semana, né? Que teve bastante gente competindo, teve brasileiro que correu fora também. E aí a gente vai começar falando do Luiz Cocuzzi, que foi o grande campeão lá na Argentina. O Bruno Lemes ficou em quinto lugar, a gente vai ver foto do pódio aí da Elite lá na Argentina. Então o Luiz levando e o Bruno ficando em quinto. O Eric acho que já tinha comentado que seria uma disputa legal ver os brasileiros. Acho que todos esses vão estar reunidos em Petrópolis, né, Eric? Então você vê aí o Bruno também fazendo um bom resultado. Ele que prefere provas de maratona, mas fez um bom resultado lá na Argentina. E o Cocuzzi garantindo aí mais belos pontos, né? Então, vale explicar pro pessoal de casa por que alguns brasileiros, então, não tiveram competindo na Taça Brasil e foram pra Argentina. A pontuação na Argentina era maior, era uma classe C1, e mesma classe que a gente vai ter em Ouro Preto, aqui no Brasil. Agora Petrópolis, não tô lembrado se vai ser uma C2 ou C1, mas então da Taça Brasil era uma C2. Então a gente tinha essa diferença de pontuação e os atletas brasileiros já tinham alguns que já estavam lá na Argentina, porque haviam competido em Córdoba. Então eles já aproveitaram e ficaram por lá, era uma distância de uns 400 km, se não me engano, de carro até um ponto a outro, as duas cidades tinham aeroporto, era super mais fácil a logística de ficar por lá. O Guilherme foi um atleta que acabou indo competir em Córdoba e depois voltou. Interessante também essa logística dele, mas tudo bem, a questão de pontuação talvez para ele acabava valendo a pena do que mais a pena vir disputar a taça, que tá saindo com a vitória do que tá disputando a primeira colocação, talvez com o Cocuzzi lá, roubando a pontuação do outro. E como é que ficou aquele negócio que você falou que vão ser as duas melhores provas, os dois melhores pontos que vão valer, não vai tão ser... Exato, para muitos atletas não acabarem pontuando no mesmo estilo de prova, como por exemplo o C2, então tinha muitos atletas que antigamente faziam várias provas C2, então de pouco em pouco acabavam juntando boas pontuações pro ranking, mas o ranking agora limitou a quantidade de pontuação que você junta para cada tipo de prova, então... Na C2, agora os atletas só vão estar pontuando, se não me falha a memória, são os dois melhores resultados. Então, por exemplo, o atleta vai lá, compete quatro provas C2 e ganhou duas, ele pode ganhar a terceira, mas só vai manter aquelas duas vitórias. Ou se ele fez três segundos lugares, ele vai lá ganhar uma prova, ele vai tirar um desses segundos lugares e vai ficar então com o primeiro e com o segundo. Então, só tem esse acréscimo dessa pequena margem de pontuação, mas a... Então não adianta o atleta tentar pontuar sempre no mesmo estilo de prova, mesmo que seja somente C1 ou C2, ou até ultramaratonas, como por exemplo S1 e S2, também elas só pontuam duas ou três, se não me falha a memória. Portanto, a gente está falando bastante de pontuação, que é questão da 2020, ano que vem, tem Olimpíadas, então esses são os atletas que estão buscando vaga, por isso que é tão importante buscar esses pontos e entender por que eles estão correndo fora e por que eles querem tanto esses pontos. O Zé Gabriel até anunciou no nosso Instagram que estava voltando às pistas, ele que teve uma lesão, mas infelizmente ele teve uma corrente quebrada no meio da prova, então ele não terminou lá na Argentina também. O companheiro de equipe dele, o Gustavo Xavier, vindo de mais uma boa sequência, foi campeão da Júnior lá. E a cara do Alex aí, o Alex vai enfrentar. Acho que em Petrópolis vocês dois vão largar junto. E aí, expectativa, Alex, para largar junto com o Gustavo, que veio aqui também, conversou com a gente. E a gente vê que vocês dois aí, mais uma galera da Júnior, estão andando muito. E são promessas mesmo do mountain bike brasileiro. Assim, como é que você vê essa disputa, que vocês ainda não se enfrentaram, o que o pessoal pode esperar de Petrópolis? Eu acho que uma super batalha ali. Sim, nós vamos alinhar juntos em Petrópolis e garanto que vai ser uma grande disputa na categoria Júnior, vai ser uma disputa bem bonita. Como a pista ela é a pista do Avancini, então tem muitos trechos técnicos, subidas duras, então vai ser uma pista, vamos dizer assim, um XCO nato, assim, que vai selecionar ali os melhores da Júnior, né? Então Exatamente. Vai ser uma disputa bem, bem interessante. Que vai unir bastante força e técnica, então. Exatamente. O que foi bem interessante que a gente teve conversando com a Gil lá na Taça Brasil, então teve a oportunidade de estar falando com ela. Ela já sabe um pouco de como é que vai... Ela já teve lá Gil rodando na pista. Gil que ganhou na Juvenil ganhou Feminino também. Lá, né? Andou super bem. Largou junto com a Júnior, de novo, Júnior Feminina. Teve levando o título ali geral daquela largada.
né, mais uma vez, né, Gigi disparando aí na frente das meninas. Mas ela teve contando algumas curiosidades pra gente sobre a pista. Eu tava nessa dúvida, eu tinha corrido já naquele circuito, que vai ser o mesmo circuito do Brasileiro de 2015, pra quem esteve participando. Ah, legal. Circuito duro, então. Bem duro, galera, e bem técnico. Se prepara, porque... E foi exatamente o que eu fiquei na cabeça. Eu pensei que eles Você iriam... Você ganhou lá, não foi? Eu ganhei aquele Brasileiro daquele ano, isso. Eric, e o que eu imaginei que eles iam dar uma aliviada na questão técnica do circuito, porque realmente já era um circuito muito técnico. E então, nessa dúvida, eu acabei perguntando pra Gil, eles aliviaram um pouco a barra, né, por causa que vai ser uma Copa Internacional, tem mais essa introdução dos atletas amadores e tudo mais. Ela falou que não, eles deixaram a pista mais difícil, mais técnica, e realmente vai ter os desvios, então o pessoal da amador e das categorias mais iniciantes vão ser tocados para o desvio, mas os trechos técnicos ficaram ainda mais técnicos do que para quem correu em Brasileiro de 2015. É isso aí, pessoal. Então, já espere uma pista bem difícil, porque o brasileiro já achei complicado, imagine agora. E aí, para fechar os resultados internacionais, a Raíza terminou em quarto lugar lá na Argentina. Ela que também está começando a temporada. Acho que ela já tinha feito um quarto lugar, um quinto. E aí, agora, retornou com quarto lugar. Agora, vamos falar da Taça Brasil, que o Alex foi o campeão. E aí, então, na elite masculina ficou assim, Guilherme Miller em primeiro, o Kennedy Lago em segundo, o Lambastos Galinski em terceiro, o Edson em quarto e o Daniel Grossi em quinto. Surpresa, segundo e terceiro lugar, Eric, você que está acompanhando o pessoal, assim, belo começo de temporada para os baianos Kennedy e Ula, né? Exato, o Kennedy era um atleta mais da maratona, né? A gente acompanhou... O terceiro lugar ainda é sub-23, Ula, né? Ainda no sub-23, exato. Mas começando ali pelo segundo lugar, o Kennedy, então... Um atleta que era da maratona e acabou se especializando, então mais no cross-country. Deu pra ver que ele vem há um tempo já tentando se adaptar mais ao cross-country. E o resultado de ontem foi exemplo disso. Já antes do abandono do Sherman, ele já vinha buscando e tirando bastante diferença. Fez uma excelente prova. E o Lan não tem nem palavras, que eu vi ele, acompanhei ele vindo lá, caçando a galera, buscando mesmo forte. Fez uma prova incrível. Foi realmente muito bonito estar acompanhando a prova dele e, sem dúvida, um rapaz que merece demais. E bela disputa na Sub-23, que logo em seguida chegou o Edson também. E aí, então, os três primeiros da Sub-23 foi o Ulan, o Edson e o Mário Couto da Sense, fechando aí o pódio dos três primeiros colocados. Já na Júnior masculina, tivemos o campeão, que foi o Alex, seguido pelo Thiago Freitas. E aí, terceiro foi o Pedro Goulart, da equipe Soul. Também uma moçada que andou bonita. Aí o Alex no pódio. O Danilo fez quarto também. Danilo fez quarto. E aí foi uma disputa eletrizante. Como é que foi essa estratégia de prova lá, Alex? Como é que largou mais na frente? O Thiago largou forte, né? E depois você foi buscando e conta aí pro pessoal de casa como foi sua prova nesse domingo. Com detalhes. a corrida, ela tinha uma largada numa subida de 1 km já. Então a estratégia era largar forte, imprimir um ritmo forte desde o começo e entrar na trilha na frente, né? Então eu pus em prática essa estratégia e deu muito certo. Consegui já selecionar alguns atletas na subida e quando entrou no single track, que era bastante trecho descendo e depois só pegava um trecho do bosque, então ali já selecionou e consegui abrir com... Mantive minha estratégia ali de não gastar todos os cartuchos que eu tinha, né? E continuei até o fim na ponta ali, tentando não quebrar e também não ser alcançado pelos meus adversários. E o frio na barriga? Porque aí tava com o manto de uma equipe nova, aumentou, ficou igual. Como é que foi essa questão do nervosismo? Então... Eric tá rindo aí? Tá sabendo de alguma coisa, Eric? Não, é que eu realmente imagino, me coloco na pele dele, mas é que eu acabei de lembrar também que ele já tinha estreado com uma vitória, né? Só que foi lá na região dele. A gente tava brincando que a premiação lá foi boa o negócio. Aquela curva que ele fez em cima do rapaz deu foi sucesso. Foi bonito aquela chegada lá. Então, primeira corrida oficial, né, pela equipe. Mas eu me concentrei bem pra não ficar nervoso e acabar atrapalhando na corrida, né, que se vai que eu ficava nervoso, eu não conseguia aquecer, não conseguia me alimentar direito, podia acontecer um tombo, então... Tentei me concentrar bastante, esquecer que eu tava estreando, né? E quando eu cheguei na equipe, já fui recepcionado pelos atletas, já me senti
bem, já me senti em casa, né? Então isso também fez bastante diferença, que eu pude ficar mais à vontade, então mais relaxado, né? Então isso também fez diferença na estreia. E vejo que a parceria vai ser bem grande entre nós do time, assim. Legal, bacana ver essa amizade que você e o Eric já fizeram, tem o Lucas também, a Bruna, acho que realmente uma equipe aí bem forte para 2019. Então vamos continuar falando os resultados agora das mulheres. A Jaqueline Mourão foi a grande campeã, né, na elite feminina, ela que já mostrou no brasileiro que não ia vir para brincar esse ano, está vindo bem forte mesmo. Segunda, Letícia Cândido, seguida pela Vivi, que já falou aqui com a gente também esse ano, Vivi da Canondeia, a gente está vendo aí o pódio. A Isabela, da Specialized, também está fazendo parte dele. E na Sub-23, quem ganhou foi a Marcela Lima, seguida pela Bruna Elias e terceiro, Larissa Braza. Então a gente vê aí as meninas também bem forte numa disputa que esse ano promete. Bruna, na Sub-23, também o pessoal está tudo estreando aí. Exato. O salto da Sub-23 é um salto que assusta, né, Eric? Assim, não sei se você passou por isso, mas eu, quando fui alinhar na Sub-23, falei, epa, o que está acontecendo? Assim, tipo, a Raíza do meu lado, um pessoal, ela largou do lado da Jaqueline, imagino que é um ritmo bem diferente. Por mais que você saiba que depois da Júnior vai vir a Sub-23, não é a mesma coisa de quando você larga e realmente vê que o ritmo é alucinante, né? Então, o mais impactante é o tempo de prova, eu diria. E pra elite feminino, do Sub-23, acaba sendo pior ainda do que pra masculino. Na masculina, a Júnior já faz 4 voltas no circuito, e quando sobe pra elite Sub-23, eles fazem 6 voltas. Então, são 2 voltas a mais. Na Júnior Feminina, as meninas andam fazendo 2 voltas apenas. Uhum. Então, e quando sobem para Sub-23, são 5 voltas. Uma só a menos que a elite masculino e 3 a mais do que elas estavam acostumadas a fazer. E sem contar que as voltas são um pouco mais lentas, então o tempo de prova, a diferença é enorme. Mas uma coisa que eu realmente já esperava é que a Marcela ia se adaptar um pouco melhor a esse tipo de prova. Esse estilo um pouco mais longo de prova, ela realmente parecia ser uma atleta que tinha uma carcaça melhor para aguentar isso. Eu acho que a Bruna vai sofrer um pouquinho mais ainda para estar se adaptando, mas eu espero que também ela esteja aí na metade do ano já disputando, já chegando mais próximo e disputando. Acho que vai dar uma disputa bem bonita aí, essas atletas Sub-23. Que na Júnior já dava uma disputa legal ali, Marcela e Bruna. Eu acho que agora, chegando para Sub-23, vindo com esse ritmo, vai dar uma coisa ainda mais. Agora eu queria saber de vocês, meninos, como é que tá o calendário, assim? Já tem uma ideia das provas que vocês vão correr, que vocês podem contar pro pessoal aí? Como é que tá, Eric? A gente já tem o calendário da equipe principal, e isso eu acho que o Alex deve saber até melhor que eu, ele vai estar falando um pouquinho. Mas eu ainda tenho algumas coisas que eu tô encaixando, então na próxima vinda aqui a gente explica tá melhor. Tá encaixando, gente, com a vida de repórter MTB90, então tem que encaixar também, exatamente, né, Eric? Exatamente. Tem que me ajudar a apresentar os programas. Tem isso. Mas o Alex, acho que pode estar falando um pouquinho melhor. O Alex deve saber melhor de cabeça. Quando precisa de perguntar alguma informação como hotel, horário de voo, é tudo com ele. Ele que tá cuidando dessa parte. Ah, agora virou agenda. Assessor. Secretário do Eric. Judiação, estagiário. Pode falar, Alex, aí, o que vocês têm em mente? As etapas da Taça Brasil, né? As etapas da Copa Internacional, o Campeonato Brasileiro, a Maratona Internacional também. Essas são as principais provas do calendário da equipe. Alguma prova em dupla, já pensaram vocês dois? Não, porque ele não tem idade ainda para essas coisas, né? Vai ter que esperar mais verdade. Um pouquinho, é verdade. Ele tem tamanho, mas não tem idade, então ele vai ter que esperar mais um pouquinho. É verdade, o seu companheiro de Brasil Ride sempre acompanha a gente aqui, daqui a pouco ele deve falar, o João. Vamos chamar ele, o João. Gente boa, parece que João. É para dar um oi, João. É isso aí. Pessoal, a gente vai para um rápido intervalo, que daqui a pouco tem uma disputa aqui que vai rolar entre o Alex e o Eric. Eu quero ver quem que vai levar o troféu MTB90, então fica aí, tem o sorteio da mochila Tule também. Vamos ver aí o que, que esses dois vão aprontar. Tá ainda. There will never be a point in your life where it's the right time to do a great thing. If you're waiting for that perfect moment, that perfect timing, it's not going to happen. You know what you have to do? You have to create the perfect time and the perfect opportunity and the perfect situation. Você já pedalou sem pensar onde vai chegar? Quando eu comecei, só pensava quando finalmente ia chegar em casa. Era desgastante.
Eu era pedreiro e a melhor parte do dia era pedalar de volta para casa. Chega. Eu queria mais, queria fazer do esporte a minha vida. Decidi competir, decidi largar tudo pelo meu sonho. Quando olho para trás, vejo que a vida é igual a corrente da bike. Cada momento é um elo e todos juntos fazem a vida girar. Foi uma história de paixão, de suor, vitórias e felicidades. É preciso ter pulso firme para não se perder ou se deixar levar. Meu objetivo sempre foi claro, representar o Brasil em uma Olimpíada. E foram três. Fui muito além do que eu imaginava, mas não foi fácil. É preciso acreditar, arriscar e dedicar toda uma vida para conquistar os seus objetivos. Mas nem tudo são vitórias. A vida é cheia de altos e baixos. Mas tenho certeza que todo esforço valeu a pena. Não importa o quanto tempo eu pedale ou quão rápido eu chegue, sempre terá mais chão para percorrer. Por isso hoje, sei que o importante não é onde você quer chegar, e sim como. E o caminho não se faz sozinho. Encontrei pessoas que, assim como eu, são apaixonadas pela bike. Respiram bicicleta. Assim como no começo, a melhor parte é voltar e saber que serei muito bem recebido pela minha equipe. O esporte me levou a lugares que eu nunca imaginei. Voltamos, galera. Hoje a gente está recebendo aqui no estúdio o Eric Bruschi, Alex Malacarne, os queridos aqui, o Alex que ganhou o Próximo Pro. E falando nisso, Alex, a gente preparou uma surpresa para você. Eu quero que você veja aqui no nosso retorno. Fica vendo aí uma surpresinha que a produção do MTB 90 fez para você. 3, 2, 1. E queima, fala, pessoal! Tem que mostrar para... Parabéns, Alex! É isso aí, galera! Alex Malacarne! E aí, Alex? Nossa Senhora! Não tenho o que dizer. Eu acho que nesse momento não consigo dizer a felicidade que eu tô sentindo. É muito... É uma emoção muito grande, pois um tempo atrás alguém me pediu a equipe que eu sonhava participar e eu respondi sem pensar muito que era Specialized. É pra você assistir isso. O dia que soube que ia ser da equipe e agora que a ficha já deve ter caído e falado, não, eu faço parte dessa equipe mesmo. Como é que é isso? Assistindo o reprise, né? Deu uma arrepiada aqui, que o momento foi... incrível, assim, nunca tinha sentido nada parecido, que foi um sonho muito grande, almejado, então foi sensacional
o que eu senti no momento e a sensação de estar realizando um grande sonho, né? Eu acho que todo mundo ficou emocionado, eu assisti ao vivo, né? Porque, assim, fico imaginando quando eu recebi a notícia de que estava numa equipe. Você, Eric, deve ter passado a mesma coisa na sua cabeça, né? Tipo, nossa, quando eu descobri que estava nessa equipe também foi uma reação e... Enfim, ele que estava ali disputando com pessoas tão boas também e tendo essa noção. Esse que foi aí do principal, o que acho que foi mais emocionante e mais mexeu com o pessoal e acredito com ele também, é que ele não recebeu um convite para entrar numa equipe. Ele passou por provas, ele foi testado a fogo o tempo inteiro, desde das primeiras pré-seleções, que por mais que ele acabava não vendo o tanto que estava sendo competitivo com os outros, toda a ficha dele foi analisada, antes mesmo dele ser selecionado aqui, um dos poucos selecionados para o programa, e depois foi lá para o Zoom, fez os testes, foi na Power Cycle, fez os testes de potência também, mas todo o tempo ele estava sendo testado, então fora das câmeras, na frente das câmeras o tempo inteiro, e... disputando, como você falou, com ótimos atletas, atletas que já estavam se afirmando na Júnior, então eles já estavam disputando os primeiros anos na Júnior, e a Specialized eu achei muito legal que foi lá, e a Specialized e a MTB 90 entraram nesse consenso de selecionar o atleta juvenil, dar uma chance para ele de entrar e poder mostrar que não, ele ia subir com tudo, e foi lá, e é o que você vem fazendo, parabéns, Alex. Obrigado, eu queria ressaltar que durante o programa esse não foi só um momento de emoção. Todas as fases que eu era selecionado, eu saía gritando, pulando pela casa, abraçando minha mãe, falando, ai, consegui, não sei o quê. Então, foi vários momentos assim. E quando chegou a bike na sua casa, Alex, como é que foi, assim, abrir a caixa? Bom, chegou em caixa? Sim, chegou. Imagina, posso dizer que... aquela sensação boa, tipo, meu, chegou. Dá pra dizer que eu fiquei louco, assim. Eu vi a caixa, assim, eu falei, nossa, será? Aí eu abri, assim, vi aquela... bicicleta, só o quadro dela, assim. Na verdade nem abri primeiro, eu só fui olhando o buraquinho assim, ver qual que era a cor primeiro e tal, eu falei, será que eu abro agora? Eu já comecei a abrir já e tal, mas foi bem legal receber os produtos ali a primeira vez, minha primeira bike Specialized, minha primeira bike full suspension, então tá sendo bem legal essa experiência. E o que você tá achando da Full, Alex? Assim, você que a vida inteira andou de hardtail, como é que tá sendo essa adaptação aí nesse circuito que foi bem travado, bem técnico da Taça Brasil? Você sentiu alguma diferença? Como é que tá? Senti bastante diferença. Eu posso dizer que a Full, ela faz outro piloto, né? Ela consegue passar as linhas mais difíceis com mais facilidade do que a hardtail, que eu era acostumado. Então, quando eu coloco a minha full nas trilhas, eu vejo bastante diferença a ultrapassar obstáculos difíceis, que com a hardtail eu suava um pouco mais para passar, mas com a full eu consigo passar bem mais liso, assim, vamos dizer, mais fácil, né? Outra bike, se eu tivesse que escolher entre as duas, eu escolheria 100% a full. E você, Eric? Você andava de hardtail, pegou a full, você tá andando de full agora? Tô no mix de bikes agora. Boa. Minha bike de treino HT, de competição Iceworks Epic Full. E daí sempre fica nessa mais troca de bike. E você fazendo isso, esses dois setups, trocando de bicicleta o tempo inteiro, acaba também adaptando muito mais fácil. Então depois pra você subir num outro modelo de bike, até mesmo numa enduro, então você tá sempre adaptado, uma bike de estrada, você tá sempre mudando. Isso é bem legal também pra te fazer um ciclista mais completo. E você acha que quem tem mais dificuldade técnica, a full realmente é a melhor opção? Sem dúvida. Do seu ponto de vista? Sem dúvida. E foi bem interessante um outro ponto agora que o Alex vai lembrar. A gente foi treinar na pista no sábado, e a gente estava lá na parte alta da pista, a gente ficou treinando então só a partezinha técnica ali, aquela parte das pedras que eu fiz o videozinho daqui que caiu. E é interessante ver, tinha um pessoal acompanhando a gente ali, e de tanto o pessoal insistir, fazendo ali o mesmo trecho, você acaba aprendendo, você consegue descer junto. Sim. Tinha um parceiro dele... Influencia muito quem tá na tua frente. Exato. Você vai no embalo da pessoa e nem sabe que, nossa, como é que eu passei isso. Igual eu, primeira vez com ele. Não sei nem como que eu passei lá. Só que de você ficar treinando ali, aquele trecho, você acaba aprendendo e realmente conseguindo fazer ele mais rápido. Mas a questão é que foi... A gente fez esse trecho umas 3 vezes, se eu não me engano. E na última a gente tocou até embaixo. Então, beleza. O colega dele que tava de HT conseguiu descer junto aquele trecho que ele tinha treinado bastante. Mas no trecho que a gente pegou e soltou até o final, por já ser um trecho que ele não tinha treinado tanto...
E a gente também só tinha passado uma vez, mas a gente só deixou a bike fluir e a gente abriu uma grande diferença, já que deu o trecho saindo lá da parte alta da pista de Campo Largo, pra quem conhece, a parte alta a gente foi até lá embaixo no apoio, e daí nisso a gente já conseguiu abrir uma vantagem bem grande, assim, só soltando o freio e deixando a full corrigir as imperfeições da pista. É, lembrando que ele tava de hard, né? É, então. A diferença da full e da hard na descida é impressionante. É gigantesca. Se parece e sem que, forçar, a gente só tinha soltado o freio e deixado a bicicleta fluir. Parece foi que legal. Desce no asfalto, assim. Exato. Não sente tantas as vibrações do terreno, ela tem menos aderência e tal. Uhum. É. Aderência não, digo, ela passa mais fácil pelos obstáculos. Isso que eu quis dizer. A parte que eu mais gosto é que ela exige bastante, né? Eu andei muito tempo só de full, fui descer um negócio lá de hardtail. Aí a traseira dá aquela coisa que você fala, ixi, ela não corrige como a full, assim. Aí você tem que até ficar esperto. É, ela joga muito mais fácil. A traseira você acaba batendo, a tendência é você virar pra frente muito mais fácil. Então a full acaba fazendo essa correção. Exatamente. Deixa eu ver com a produção aqui se a gente tem uns vídeos, uma galera descendo de downhill há um tempo atrás, aí pra gente dar umas risadas. Tudo. Vamos soltar aí, olha aí, galera, o vídeo de 1992. Faz tempo, hein? Faz um tempo aí, as bikes bem... Acho que meu pai e minha mãe nem se conheciam ainda. As bikes, ó, não tinha nem suspensão ainda, né? Nada. Garfo mas... rígido, parece. Capacete também, aquele capacete bem... Nossa! Uns tombos aí bem engraçados nessa... Imagina, Eric, você competindo com uma bike dessa, assim? Não, porque não dá pra imaginar, né? O Eric tem quantos anos? 22. 22. O Alex? Vou fazer 17 agora. 17. Bem no dia da Copa Nacional. Olha, já vai se dar de presente uma vitória, hein, Alex? Já vamos, vai ter a cobrança que você vai presente. Se dar O mais interessante de ver é como realmente muda total o circuito. Hoje em dia a gente tem o downhill muito mais técnico, né? A gente acompanhou agora esses últimos dias. A gente teve dois downhill urbano em Santos. Santos e o Cerro Abarro, lá no Chile, em Valparaíso. E olha, é pura velocidade, não tinha tanto trecho olha técnico. Isso, gente. E olha como que a suspensão faz diferença. Ele com a bike mais rígida. Olha a roda. Não conseguia absorver os impactos e acaba se perdendo, né? Olha isso, rapaz. Meu. E nesses olha anos, era, a gente acabava vendo atleta do cross country sendo também medalhista, ou até mesmo campeão mundial de downhill. A gente tinha o John Thomas, que eu acho que... O Bob. Pra gente. O John Thomas, né? Foi vice-campeão mundial de downhill, não foi? Olha aí, a galera realmente... E campeão de cross country. Exatamente, confirmado aqui com a fonte, Bob. John Thomas, vice-campeão mundial de downhill. Nossa. E campeão mundial de cross-country. Era mais comum então a gente ver esse tipo de participação dos atletas. Até aí o campeonato catarinense a gente tinha unificado. Eu converso com alguns amigos mais experientes, mais antigos no... O campeonato catarinense de mountain bike era unificado, então não tinha, era downhill e cross country. Então você via atletas do cross country também participando das provas de downhill. Downhill em Santa Catarina, né? Que o Lucas Borba organizou também, né? Um esquema, tava vendo umas reportagens aí e a gente tá vendo que. Não, olha isso, gente. Então lá em Ibirama, volta e meia acontece o Sul Brasileiro, se não é lá, acaba acontecendo, se não me engano, em Balneário. E. As provas de downhill lá em Santa Catarina são sempre bem disputadas, vai bastante gente pra lá, é uma das mecas do downhill, realmente. Nossa, é Santa senhora. Catarina. Esse aí ficou nervoso. E o mais engraçado é ver, né, as a evolução reações. Das bikes e a reação da galera que... Olha isso! Imagine a Luciana vendo o Eric levando um capote desse. Nossa senhora, não aguenta não. É isso aí, pessoal, a gente tá vendo aí umas imagens da galera que é um tombinho ou outro... Hoje em dia, a gente, nas provas de downhill que a gente acaba acompanhando, pela Red Bull TV, realmente, a gente não vê tanto tombo, né? E os erros são justamente por partes técnicas, não aí, ó, trechos de pura velocidade. Exatamente aí. O que você falou. E por falta de leitura da bicicleta. Não tem uma pedra no caminho e sem ter, o pessoal já tá capotando, mas... Mas justamente por ser de mais velocidade, então... Como a gente falou, assim, a bicicleta corrigir nada, qualquer... Mas engraçado também o tamanho do guidão, né, Eric? Assim, comparado com o de hoje, assim, é uma coisa bem... A largura de guidão de downhill hoje em dia, acredito que é o dobro disso aí, praticamente.
Não, até a posição da galera na bike, se você analisar essas imagens com as imagens do pessoal descendo hoje, é totalmente diferente. É bem... Tá curtindo, Alex? Você já tinha visto esse vídeo aí da galera levando um capote aí? Esse é bem engraçado. E tinha gente com roupa bem aéreo, né? Pode ver que tinha gente aí correndo de lycra, dá um rio de lycra aí. Totalmente. A última vez que eu vi isso foi, acho que, San Rio correndo Mundial de 2008, se eu não me engano. 2008, Nossa. 2009. O último Nossa. Cara usar lycra. E aí, roda fechada ou não? É, roda fechada. Roda fechada na traseira. E levou a tudo. Fita, porque ele não é obrigado a nada, gente. Olha isso, a galera Nossa. É muito louca. Eita, esse não vai fazer a curva também, não? Não, de jeito nenhum. Nossa, o Eric já tá indo antes de ver o tombo. Judiação. E tem coisa que a gente olha, a gente já vê que não vai dar. Olha, já tá com a placa caída, sinal que já caiu lá em cima. Ele não tinha a mínima possibilidade de conseguir fazer aquela curva ali na velocidade. Muito legal a gente vendo aí. Essa prova de downhill. Freio também não precisava, né? Nossa senhora. Nossa. Virou um rocambole. E você vê que a plateia já tá meio afastada, né? Que eu acho que já tem essa zona de risco. O pessoal já fica pra trás. Ninguém nem tenta ajudar o cara lá, que não sabe nem voltar pra pista, coitado. Ele não sabe nem onde é que ele tá agora, que país que ele tá. Ele não faz ideia. Tá procurando aí. Achar a melhor forma de voltar, e a gente tá vendo aí também. Ih, ah, tinha escadaria também. Nossa, ah, não. Se agora... sem nada já tava difícil pra eles, imagina com a escada agora. Quero ver a aro que aguente. Meu Deus do céu. Nossa. Mas os caras entram bem rápido mesmo nessa... Nossa, não, esse aí. É um rasteiro no câmera ali. Meio. Caraca. Mas nossa, a competição era de resta 1, não era do tempo mais rápido, era quem conseguia completar. Exatamente. E a galera aí que tá pedindo no chat, já a gente vai sortear a mochila, hein? Hoje temos a participação especial do Eric Brusque, do Alex aqui com a gente. Deixa o seu like no vídeo, se inscreva no canal. E a pergunta que vai dar, já vou falar, não, pra dar um suspense, já que vai ter a ver com... Que a pergunta vai ter a ver? É, tá bom aí, gente. O Eric tá dando só pra vocês ficarem ligados aí, que a pergunta de hoje aí vai ter alguma coisa a ver com o Alex. Então aí, ó, pra vocês já ficarem atentos. É, galera, aí já fica a dica. Daqui a pouquinho vai ter o sorteio. Daqui a pouco também tem o desafio, né? Quem será que vai levar o troféu MTB 90? Quem será? Bom, galera, voltamos aqui pro estúdio. E aí agora a gente vai fazer a pergunta. Vamos lá, vou até ler a pergunta pra não fazer errado, pra né? Pra não ter. Valendo a mochila da... Valendo a mochila da Tule, atenção. Qual foi o FTP do Alex no teste realizado durante o próximo Pro? Ixi. Valendo, galera. Quero ver quem acompanhou o próximo Pro. Exatamente. Quem vai saber responder. Então aí, ó, valendo a mochila Tule. E aí, Eric? Galera, quem não sabe vai ter que dar uma pesquisada aí, né? Vamos... Então... Ah, já dei a dica justamente pro pessoal já tá assim, ó, opa, o Alex fez parte do próximo Pro, então talvez se você for lá procurar, ó, já tem um pessoal começando os palpites aí, mas é só ir lá procurar nos vídeos mais antigos. Ó, chegou a mochila aqui, galera, vamos ver, olha que linda essa mochila, né, Eric, da Tule aí. Galera, então vamos ver, estamos vendo as respostas aqui, eu tô com... no meu papel não pode aparecer, né, que é a resposta. Muito. Galera aí, dando bastante... opinião. Você vê a certa aí, você fala, Eric. Vamos ver. Ó, tem o pessoal chutando aqui tanto número que parece que eles estão vindo. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver aí. Vamos de 1 em 1. Sequência. Até agora a gente tem o mais próximo aqui. Daqui a pouco a gente vai dar uma dica. Tem um mais próximo. Tem um chegou mais próximo ainda. Tá chegando aí. Tá ficando quente, tá ficando quente. Gente, valendo essa mochila novinha da Tule, bem linda. Valeu, Tule, aí, pelo sorteio. E daqui a pouco tem a disputa do Alex e do Eric. Nossa! Ai, gente, até o meu pai tá chutando, mas ele tá chutando errado. Vamos ver, tá chegando perto. Queria aproveitar, mandar um beijo pra Lu, pro Jonas aqui, pais do Eric, pros meus pais também, pro Alex. O Alex tá aqui, não. Tá aqui. Vamos ver, galera. Acho que por enquanto eu ainda não vi nenhum resultado certo. Vamos ver. Certo ainda não. O pessoal já raspou aí, mas...
Falei pro meu pai que tava chutando errado, nem tá chutando mais, desistiu. É isso aí, galera. Ele acha que não dá tempo, ele vai procurar. Vamos dar uma dica? Aê, acertou! Isso, e o Alex fez coisa errada no computador. Aqui, ó. Rafael Manguili, você foi o grande campeão. 278! Aí, ó, levando a mochila da Tule pra casa, mochila bem linda. É isso aí, parabéns. Esse teste foi sofrido, né, Alex? Você que tava lá fazendo, a gente via que o pessoal tava todo mundo quase morrendo lá no estúdio. É, ainda o teste. Você já tinha feito esse teste antes? Nunca tinha feito o teste FTP. E o teste foi bem no período que eu tava há um mês já sem pedalar, já tava no período de transição. Então, justifica um pouco ter abaixo de, cara, 300. Foi sofrido pra caramba aquele teste. Imagina. Os últimos 2 minutos ali, eu acho que demorou mais que os 18, os restantes ali. Você já fez esse teste também, né, Eric? Sim, teste de 20 minutos. É, a gente sempre faz no começo da temporada e tal. E no meio também pra ver como é que tá a evolução. Entrega dados importantes, né? Sim, pra ver a evolução, pra ver o que pode melhorar, o que pessoal aí que talvez já esteja treinando mais sério e quiser aí um investimento, às vezes fazer esse teste é uma boa, né, Eric? Ah, o próprio treinamento como ajuda de potência, né? É, o uso constante dele, eu acho muito importante, pelo menos. É isso aí. A gente vai chamar mais um intervalo, os meninos vão se posicionar aí pra ver quem que vai levar essa disputa. Os dois aqui já estão na competição aí. E aí, a torcida de vocês vai pra quem? Pra Eric, pro Eric, pro Alex, vamos ver quem que vai levar a melhor aí nessa disputa aqui do MTB 90 para levar para casa o troféu MTB 90. Vamos ver, galera, o que vai ser. There will never be a point in your life where it's the right time to do a great thing. If you're waiting for that perfect moment, that perfect timing, it's not going to happen. You know what you have to do? You have to create the perfect time and the perfect opportunity and the perfect situation. Você já pedalou sem pensar onde vai chegar? Quando eu comecei, só pensava quando finalmente ia chegar em casa. Era desgastante. Eu era pedreiro e a melhor parte do dia era pedalar de volta para casa. Chega! Eu queria mais, queria fazer do esporte a minha vida. Decidi competir, decidi largar tudo pelo meu sonho. Quando olho para trás, vejo que a vida é igual a corrente da bike. Cada momento é um elo e todos juntos fazem a vida girar. Foi uma história de paixão, de suor, vitórias e felicidades. É preciso ter pulso firme para não se perder ou se deixar levar. Meu objetivo sempre foi claro, representar o Brasil em uma Olimpíada. E foram 3. Fui muito além do que eu imaginava, mas não foi fácil. É preciso acreditar, arriscar e dedicar toda uma vida para conquistar os seus objetivos. Mas nem tudo são vitórias. A vida é cheia de altos e baixos. Mas tenho certeza que todo esforço valeu a pena. Não importa o quanto tempo eu pedale ou quão rápido eu chegue, sempre terá mais chão para percorrer. Por isso hoje, sei que o importante não é onde você quer chegar, e sim como. E o caminho não se faz sozinho. Encontrei pessoas que, assim como eu, são apaixonadas pela bike. Respiram bicicleta. Assim como no começo, a melhor parte é voltar e saber que serei muito bem recebido pela minha equipe. O esporte me levou a lugares que eu nunca imaginei. Thank you.
Voltamos, os meninos já estão ali posicionados. A gente vai começar com o Alex. Vamos ver quem que vai ganhar ali. Os meninos já estão treinando. Alex, tá confiante? Vamos nessa. É isso aí. Então vamos... vamos ver como é que vai ser essa disputa. Vai, Alex, pode jogar. A gente tem uma marquinha no chão, viu, galera? Que eles estão ali posicionados para ninguém roubar, ninguém chegar mais perto. Vamos ver como é que vai ser o primeiro lançamento do Alex. Pode ir, Alex. Vamos lá. A produção vai somar. Essa daí. 50? 30? 30? 30. 30, vai. Começou bem. Mais uma vez. 80! Show! Vamos lá para a última. Ih, Eric, o negócio ficou complicado para você, hein? Tudo bem. 10. Boa, Alex. Parabéns. Agora vai o Eric. Vamos ver. Eric ali ansioso, na pressão para fazer um número maior que o Alex. Vamos ver. Eita, 80! Vamos ver. Tá treinando, treinou antes. Vamos ver, vamos ver. 10. Vamos pro último lançamento. Oi! Vamos ver agora. Mais uma vez o Alex. Vamos ver, galera. Vai ter que fazer um belos pontos aí. Não, Alex, vamos lá. Essa torcida tá aqui confiante. Vamos ver, vamos ver. Mais uma chance. Pode ir, Alex. Nossa! Boa, boa, boa. Agora o Eric já tá nervoso, já tá pensando qual vai ser a estratégia pra segunda rodada dele. Pode ir, Alex. Eita! A primeira foi só pra te dar um gostinho de vitória, Eric, mas a segunda ele falou, não, parei de brincar, agora é sério. Vamos ver. Alex. Não, mas... Mas mandou bem, acertou uma ali. Quero ver o Eric fazer esses 100 pontos, hein, Eric? Vamos ver. Sua torcida aí já tá aqui também, a cara do Eric. Já tá liberado. Vamos ver. Primeira jogada do Eric. Não adianta quase cair, viu, Eric, pra acertar, viu? Tô de olho aqui que você tá quase caindo aí, viu? Pra fazer esses 100 aí, tô de olho. Viu, galera? Vamos ver. Boa! Aí vai ficar no suspense pra somar os pontos, né? Ó, mandou bem, foi equilibrado. Será? 50, né? Vamos, os meninos vão voltar e a produção tá somando. A gente já vai ver quem que vai levar o troféu MTB 90 pra casa. É isso aí, meninos. E aí, meninos, gostaram da nossa brincadeira aqui hoje? O que vocês acharam? Não, mas quem fez, ó, se fosse por... Você acertou no meio, fala aí. Faltou no meio. É que nem ganhar no boliche sem fazer strike, é verdade. É. Exatamente. Mas mandaram bem, parabéns, meninos. Eu sou aquela que joga na parede, entendeu? Então eu não posso falar muito. O Du tá concordando comigo. Eu reparei umas marcas que tinha do lado da parede, então agora entendi o que é. Já sabe quem é que tá acertando a parede, mas um dia a gente chega lá, não é mesmo? Queria mandar um abraço pro Rafael, que ganhou a mochila. O pessoal aí chutou vários números, parabéns. Ele aí que deve ter pesquisado, sei lá, se lembrou, assistiu o próximo Pro, viu o resultado. Comenta aí pra nós ver como ele sabia, né? É, aí ó, o Alex tá pedindo pra você comentar. Como é que você descobriu esse número aí? Como é que foi? Enquanto ele não comenta, eu queria fazer o convite pra galera. Amanhã a gente tem a Shimano Service Center TV aqui no MTB 90, às 19h30. Então... fica conferindo, né, pra saber. Eric, já assistiu algum programa da Shimano Service Center? Vi o primeiro. Gostou? Muito bacana. É isso aí, então, de parabéns. E já aproveitando, já que você tá falando em convite, eu posso aproveitar e fazer um convite, então, pessoal de São Paulo? Pode, Eric. Pessoal de São Paulo. Gente, esse menino tá muito chique. Já veio roubando aqui. De Indaial pro mundo, agora é palestrante, viu, gente? Quem então, aguenta? Queria aproveitar e convidar o pessoal de São Paulo, aqui da região, hoje à noite, às 7h30, lá na Pedal Urbano. Vai Heitor Penteado. Oi? É na rua Heitor Penteado. Ah, então tá bom. Eu sei que é do lado da minha casa, então eu... Tá aí o endereço. A Camila também falou que se comprometeu a ir lá. O pessoal da equipe vai estar lá também presente. Então, pessoal, aparece lá, a gente vai estar trocando uma ideia e vou estar dando minha palestra lá, contando um pouquinho da minha história. Então, às 7h30, lá na Pedal Urbana.
É isso aí, galera. Ficou o convite aí do Eric. E mais um convite, sigam a gente lá no Instagram, @mountainbike90. Então, assim, sempre que vocês quiserem mandar alguma sugestão, mandou foto, ai, comprei o uniforme do MTB90, manda uma foto pra gente, pode mandar no produçãomtb90@gmail.com. A gente quer saber por onde vocês andam pedalando, o que anda acontecendo. E agora, a gente vai ter um resultado... No meu computador? Deixa eu ver. Ah... O resultado de quem foi o grande campeão. Ai, meu Deus do céu! Gente, eu tô com o resultado de quem ganhou aqui. E o grande campeão do troféu MTB90 foi Alex, com 360 pontos. Uhul! Parabéns, Alex! Tem que abaixar isso, Alex! Boa! O Eric já tava com a mão no troféu achando roubado, que era dele. Roubado. Mas não rolou. Quem ganhou? Parabéns, Alex. Obrigado. É isso aí. O Eric vai treinando na próxima... Vou treinar quanto, mais em casa, lá na barbearia. Quanto que o Eric fez? Quanto? Olha, foi bem apertado. O Eric fez 340 e o Alex 360. Nossa. Então foi assim, foi aquela pontinhos. Jogada no meio ali mesmo que deu É, não, ali que ele... E ali só que confirmou ele que o Eric tá ruim de conta, porque achou que tinha ganhado. Então assim, tamo junto, fugiu da aula Eric. De matemática. Aí, deixa eu ver aqui, ó. O Rafael respondeu. Ele falou, cara, eu entrei no seu Insta, mas só tinha sua foto fazendo o teste. Voltei nos comentários aqui no vídeo e vi um pessoal comentando e vocês falando que estavam prontos. Foi no chute. Boa. Parabéns, Rafael. Belo chute. Bom, pessoal, queria muito agradecer todo mundo que acompanhou a gente aqui nessa live. Sempre um prazer ter vocês nessa tarde de segunda-feira. Os meninos que estão aqui, ó, tirando foto. O Alex foi o grande ganhador do troféu MTB90. Meninos, obrigada. Queria agradecer. Desejar muita sorte aí pra vocês nessa temporada. Espero recebê-los mais vezes, que sempre é muito bom receber vocês aqui. Ainda mais juntos, né? Porque tava cada um vindo num dia, hoje veio os dois. E aí? Muito obrigado, Camila. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando o MTB90, mandando várias mensagens aqui. A gente tá lendo tudo aqui, fica aqui na nossa frente. A gente só tem a agradecer vocês, a toda essa motivação que vocês dão pra gente, esse suporte. Muito obrigado aí por estarem acompanhando. Realmente sigam lá no Instagram, que a gente já tem mais umas palhaçadas aí que a gente tá aqui postando ali nos stories. Então, ali que vocês vão ficar por dentro de tudo. E, mais uma vez, muito obrigado. E agora as considerações finais com do meu novo colega aí, grande aí, campeão. Que já chegou estreando muitas com vitórias, aqui não, muitas vitórias nesse começo de ano já pra esse moleque. Muito boa, feliz Eric. Agora, voltando com mais uma vitória pra casa. Só tenho a agradecer a minha família. Tá emocionado, por todo né? apoio, né? Foi muito tempo de treino. E aí o resultado vem, né? Realmente ele treinou enquanto que eu tava no banheiro. Não queria falar nada não, né? Mas tá roubado isso aí. Mas foi o tamanho do braço que ajudou. Obrigado pelo espaço aqui no MTB90 novamente. Será um prazer voltar aqui daqui uns tempos para falar mais um pouco sobre a trajetória, sobre tudo, né? Se Deus quiser contar de mais uma vitória. Se Deus quiser. E obrigado mesmo. E obrigado também ao pessoal de casa que torceu por mim. E aí, vocês galera. Fizeram total importância nessa vitória. É isso aí, obrigada. E pessoal, só mais um recadinho. O pessoal perguntou quando sai o vídeo da Pedal Place. Quarta-feira no nosso canal tem aí o vídeo da Pedal Place. E quinta-feira estaremos lá na Sense para fazer o lançamento da equipe. Então não perca, se inscreva no canal, ativa a notificação para você saber de tudo. Pessoal, muito, muito obrigada. Sempre uma delícia ter vocês aqui. E agora a gente vai se arrumar, né? Que daqui a pouco tem palestra do Eric. Valeu, galera. Até a próxima.